Bem-vindos a mais um episódio de Setup, um podcast sobre dança contemporânea portuguesa. E hoje connosco temos como convidada Joana Castro, coreógrafa e performer. Olá, Joana. Olá. Tudo bem? Tudo? Obrigada por Sim. teres aceito este convite e estar connosco hoje Obrigada, eu. a esta primeira introdução de como coreógrafa e performer. Mas tu, Joana, já nos conhecemos há algum tempo, não é? E sei que Muito há tempo. muito tempo. Há bastante tempo, sim. É, quase 20, talvez, não sei. Bom, não vamos fazer 15 15 anos, mais anos. ou menos, 15 sim. anos. Mas antes disto tudo começar a acontecer, as criações, o desejo de criar e fazer o teu próprio trabalho, iniciaste o teu percurso quando e como? Um pouco antes, e foi também aqui no Porto, não Sim, eu é? Sim. sou de cá, nasci no Porto. Na verdade, o meu percurso começa um bocado de uma forma muito pouco ou nada planeado. Em miúda, dos meus 6, 7 anos, eu conto sempre esta história do percurso, como começa o nosso percurso. E na verdade, eu começo a ganhar a consciência mais tarde, que o meu percurso começa muito mais cedo, antes de eu ter sequer consciência, não é? Eu gostava imenso de ver, enfim, vídeos MTV, VH1 em casa, videoclipes, pronto. E adorava coreografar ou pegar, digamos assim, nas próprias coreografias. E ofereceram-me na altura, não sei se foi meu pai, alguém me ofereceu um tijolo enorme, Um aqueles tijolo. rádios enormes de cassete. Que dava para gravar e tinha rádio, dava para fazer medleys também, pronto. Eu acabei por começar a levar esse instrumento comigo todos os dias para a escola, e ensinava às minhas colegas, a quem quisesse, né, aos meus colegas, a quem quisesse aprender as coreografias, pronto. Então começa muito desde cedo esse meu desejo de ver, de copiar, de reinterpretar, de colar, de repente. De mudar toda a estrutura e refazer, pronto. Um bocadinho essa ideia também, ao mesmo tempo, de composição, não é? Assim, muito primária, não é? Muito, muito básica. Andavas a ensaiar na escola já um pouco antes. Começa aos meus 6, 7 anos, mais ou menos, enfim. Todo um historial. Depois acaba por. Portanto, quando eu tive, aliás, eu mudei-me para Miramar, portanto, com a minha família, depois dos meus pais se separarem. Portanto, foi nessa altura, nessa época, comecei, depois volto ao Porto mais tarde, aos meus 11, 12 anos, e aí conheço uma professora de aeróbica, ginástica, enfim, que propunha também coreografias e eu estava sempre muito implicada, e queria muito também ajudar a compor. E foi ela que me falou, no meu 8º ano, penso eu, falou-me das escolas, portanto, de dança, que achava que eu teria As escolas que existiam no alguma. Porto, na altura. Sim, como falou no Ginasiano, no Ballet Teatro, pronto, e eu acabei por ver ambos os programas, né, de ambas as escolas e acabei por optar pelo Ballet Teatro, pronto. Depois, o percurso, na verdade, acabou depois por ser muito, muito natural, sem pensar muito ou sem planear muito, né, acabei por me inscrever na escola, não se fazia a mínima ideia se me interessava ou não, né, Sim. portanto, foi mesmo para experimentar e a coisa depois acabou por. Na escola profissional Mas, do Ballet Teatro, exatamente, sim. sim, do 10º ao 12º, portanto, Exato. curso profissional enquanto intérprete de dança contemporânea. E quando terminei o curso, enfim, começaram a surgir alguns convites também para trabalhar enquanto intérprete, né, Sim. inclusive com a Ané Barros, com a coreógrafa do Ballet Teatro, e depois com um ou outro colega de escola, inclusive o Flávio Rodrigues e algumas pessoas. Acabamos por também ir fazendo, experimentando, continuando a Sim. vontade de experimentar e apresentar coisas, pronto. E havia essa Obviamente. liberdade dentro da escola, dentro do programa do Ballet Teatro, havia esse estímulo também dos alunos a criarem ou tentarem encontrar as suas próprias coreografias ou as suas montagens do que podiam ser os trabalhos mais tarde. Havia esse Sinto estímulo também. que havia, acho que para começar. Até porque eu não tinha quase ferramentas nenhumas, né? Quer dizer, eu copiava coreografias de videoclipes pop, Sim, de mas hip-hop, bem, né? ao copiar também ias Mas, vendo, não é? Ias... sim, sem dúvida, mas havia toda uma. Ou seja, eu acho que o Ballet Teatro, para mim, pelo menos, pessoalmente, falando pessoalmente, acho que foi ótimo em termos de. Ou seja, de
técnica, trabalho de técnica, educar o corpo também, a consciência do corpo, né? Porque é muito diferente tu copiares, né? E tentares reproduzir, outra coisa é tu perceberes como é que o teu corpo também funciona e como é que tu também podes começar a perceber, não, eu quero fazer igual, mas como é que o meu corpo lida com este material e como é que tu podes ir desenvolvendo uma identidade. E isso foi um bocadinho mais tarde. Eu começo o ballet teatro ainda com uma sede imensa de aprendizagem, né? Pronto, absorver todo tipo de técnicas, desde o ballet clássico, que eu nunca tinha feito na vida, como a dança moderna, como a técnica mais contemporânea, enfim, e outro tipo de abordagens do corpo, improvisação, por exemplo, Sim. fomos tendo alguns ateliês de improvisação. Sinto que pouco, ficou um bocadinho, porque não havia muito esse trabalho, né? Pronto, e trabalhamos com algumas pessoas também, muito poucas pessoas vindas de fora. E senti que isso me fez um bocadinho de falta, mais para o final, mais para o último ano, terceiro ano. Mas havia uma disciplina na altura, que eu acho que ela nem existe, não tenho a certeza, que era o BT, que na verdade nós podíamos propor. Portanto, havia uma série de propostas, né? Digamos assim, algumas indicações que a pessoa que nos estava a lecionar propunha, e nós apresentávamos depois um pequeno resultado, vá, né? De uma semana inteira de pesquisa, 2 semanas de pesquisa. E lembras o que é que fizeste nessa altura? Uf! Fazer aqui uma pequena viagem. Muito, muito pouco, muito pouco. Eu lembro-me essencialmente de repertório também, de trabalharmos, enfim, lá está também, não só pegar nos trabalhos de coreógrafos, mas também perceber como é que aquilo se adaptaria aos nossos corpos e como é que nós também poderíamos compor no espaço, com outros corpos também, composição em relação também, em termos não só de espaço e tempo, mas também com outros corpos. Lembro-me essencialmente disso. Enfim, de irmos buscar José Venados, Pina Baus, Marie Chouinard, não sei se aparece também alguns aí. Também há algum repertório da companhia, claro, do Claro, Ballet Teatro, né? Tanto sim. Sonet como da Isabel Barros. Mas em BT, fiz uma outra pesquisa sozinha, depois trabalhávamos também um bocado em grupos, em pares. Senti que foi uma forma de começar a explorar, apesar de sentir que não tinha muitas ferramentas ainda. Pronto, E quando dizes ferramentas, que queres dizer com essa expressão? ou seja, há todo um trabalho de técnica, né? Ou seja, de consciencialização e de começar a angariar, digamos assim, uma série de abordagens, vá, perspectivas, né? E trabalho com o próprio corpo, mas depois falta o outro lado, que tem a ver com o pensamento, a discussão, a visualização também, por exemplo, de trabalhos e poderes discutir sobre. Dramaturgia foi uma coisa que eu também comecei a perceber mais tarde, né? Ou seja, que para mim são essenciais, né? Tudo o que tem a ver com a própria composição, de repente, de uma peça, né? De um pequeno momento coreográfico, que seja. Para mim, a composição tem sempre na base um pensamento qualquer por trás, né? Não parte do nada. Para mim, o que pode partir do nada, se calhar, são as improvisações ou a partilha, se calhar. Nós chegamos a fazer, aliás, o terceiro ano na altura do Ballet Teatro, que eu estava no segundo ano ainda, e o terceiro ano do Ballet Teatro na altura propunha, de vez em quando, umas sessões de improvisação. Jorge Gonçalves, o Pedro Rosa, toda essa turma propunha muito e eu aproveitava para ir também. Participar ou ver? Participava, sim, participava. Foi a primeira vez que fiz sessões de improvisação mais intensivas e trabalhar com pessoas também que tinham outro background, né, que vinham de outras áreas. Eu acho que o ballet teatro, nesse sentido, tudo o que tem a ver com a união ou se calhar o ajuntamento, né, de repente pessoas numa turma que vêm de sítios muito distintos. Né? Havia pessoas da minha turma que já vinham da dança, Sim. que já tinham tido Com ballet outras idades, clássico, não já é? tinham, exatamente, com outras idades também. Eu era mais nova. Eu e outra, acho eu e a Diana, talvez tínhamos 15 anos, éramos mesmo muito novinhas, e havia pessoas na minha turma com 19, já 20 e tais, portanto, tinha outro tipo de experiência. Sim, mas para mim o ballet teatro foi essencial para criar a base, no Claro. fundo, não é? E Sim, sem nessa base dúvida. que falas, que foi surgindo durante o teu tempo no ballet teatro, na escola, fizeste também uma boa temporada como bailarina da companhia, não é? Ou boa temporada, algum tempo, alguns trabalhos como intérprete, digamos, não é? Eu não diria bailarina da companhia, Sim, porque eu sim. nunca trabalhei com a companhia, ou seja, eu nunca fui bailarina da Claro, companhia, sim. né? Mas uma vez por ano havia uma produção que a Ney Barros fazia,
E foi-me convidando, exatamente. Portanto, eu fui trabalhando com ela. Portanto, eu acabei o Ballet Teatro em 2006, se não estou em erro. 2007, enfim. Fiz um primeiro trabalho com ela, e depois fomos colaborando, sim. Portanto, até 2015, eu fui fazendo, 2016, eu fui fazendo um trabalho por ano com ela, sim. E nesse percurso, nesse tempo como intérprete com a Néia e com outros criadores com que colaboraste, há alguma coisa que foi-te trazendo outro tipo de visões sobre o que poderia ser o teu processo mais tarde? Alguma coisa que te foi informando? Eu diria que trabalhar como intérprete, obviamente que tem. Primeiro, eu acho que hoje em dia, cada vez mais, tu, enquanto intérprete, também crias, né? Também és criadora, independentemente de ser sob, digamos assim, né? A partir de um determinado tipo de direção, né? Pronto, e de visão de alguém que tem um universo artístico específico, que não é o teu. Mas eu acho que, por exemplo, com a Né, nós estamos estabelecendo um bocado essa relação. De eu saber que ao terceiro ou quarto trabalho eu já a conhecia, já sabia mais ou menos, não é? Pronto. Ou seja, nunca vais sempre de encontro, enquanto intérprete, a um universo que aquela pessoa também procura, não é? E que te conhece e que sabe, apesar de e eu ter sempre um bocadinho esta luta e conflito comigo própria, porque apesar de eu conhecer alguém, e se calhar de conhecer também o trabalho dessa pessoa, eu muitas vezes tento ir. Um bocadinho contra, não só, ok, eu sei que esperas de mim determinada, né, resposta, se calhar interessa-me dar-te outro tipo de respostas, né, para me desafiar a mim e também à pessoa que está. Portanto, interessa-me muito este diálogo, interessa-me essencialmente este diálogo também muito horizontal, também enquanto relação, né, tento sempre dizer, arquizar esta relação entre quem cria, quem interpreta, né, quem interpreta. Então foi sempre desafiante, mas muito interessante ao mesmo tempo. Com outras pessoas fui criando mais pontualmente, né, enquanto intérprete, trabalhando com outras pessoas, o Clécio Azevedo, inclusive, a Carlota Legida, né, que também esteve aqui. Pronto, e outras pessoas. Eu acho que é essencial, pelo menos para mim, enquanto formação de intérprete, para depois eu ir percebendo o que é que me interessava também enquanto criadora, né? Porque nós não somos só uma coisa. Acho que somos muitas coisas e, somos, e também bebemos muito dessas influências, efetivamente. Portanto, tudo o que eu tenho no meu corpo e na minha, né, e no meu pensamento, na minha forma também de ser, de estar, de dançar e de criar, vem muito também, bebe muito desses encontros e dessas partilhas. Mas eu sinto que, para mim, foi essencial o Fórum Dança. Oh, exatamente, que Portanto, eu sim. acabo o Ballet Teatro, Há aí um salto para eu era outro muito tipo de. nova, eu sentia que não tinha. Primeira maturidade suficiente para estar num curso como o Fórum Dança, inclusive era um curso todo em inglês, eu tinha alguma dificuldade em relacionar, ou seja, de Mas repente eu foi a tua opção, saio, foi sem dúvida, saíste sim. do Ballet Teatro e já sabias exatamente que existia o curso no Fórum Dança e decidiste ir para Lisboa. Sim, eu acabei o Ballet Teatro, tive um ano ainda a trabalhar com algumas pessoas, inclusive com a Né, a explorar algumas coisas também com colegas que tinham acabado o curso na altura comigo. Depois tive, portanto, tive 2007, exato, e 2008, em janeiro, ingressei no Fórum Dança. Tinha feito audição também para a Escola Superior de Dança. Pronto, Marcou-te essa audição, não foi uma opção de todo. a Não, tua porque expressão senti. física disse muita coisa. Sim, Agora. também porque senti que o Ballet Teatro já me tinha dado as ferramentas necessárias, que na minha perspectiva não me fazia sentido eu ingressar num curso superior em Lisboa. Pronto. Por variedíssimas razões, e o fórum, sem dúvida, foi um desafio muito maior para mim, porque não era uma questão para mim já trabalhar tecnicamente, mas sim perceber o pensamento, efetivamente, né, na área da dança, né, e como criar. Portanto, era um curso de composição coreográfica, pesquisa e composição, e que foi um embate gigante para mim, foi um desafio enorme, E como é que porque eu foi essa vim. viagem, esse desafio? Falavas há pouco falar da dificuldade ou opa, questão do inglês, da linguagem. A vários níveis também, porque sinto que a minha formação prévia estava muito, que é normal, como qualquer escola, né, estava condicionada, né, um determinado tipo de linguagem, e não senti tanto, ou seja, de repente ir para Lisboa, estar num curso que
tens, que na verdade as pessoas que lecionam esse curso são também profissionais, são coreógrafos, são pessoas que estão habituadíssimas, há toda uma experiência profissional, há também uma noção de composição, de trabalho com o corpo, e de criação de uma obra artística muito distinta, né? É muito diferente de uma escola, né? De pessoas, pronto, docentes, há toda uma relação aqui. Educação e depois a experiência profissional são coisas muito distintas, não é? Como é que foi chegar ao Fórum de Dança e deparaste com esse Foi. cenário? Foi desafiante, claro, desde aqui Foi muito desafiante e foi muito difícil ao mesmo tempo. Eu consegui, eu tentar, também por isso, porque eu saí de casa pela primeira vez, né? Por estar numa cidade onde eu não conhecia ninguém, portanto, são várias, né? Várias condicionantes. Que encontras lá E no fórum que depois vai mudar alguma coisa? muda tudo. Sim. Na verdade, sim, muda tudo. Apesar de eu não ter conseguido terminar o curso, enfim, por questões também financeiras, tinha alguma dificuldade. Cheguei até a fazer uma audição para uma companhia na altura, enquanto estava no fórum, mas era muito complicado em termos mesmo de horários, era muito cansativo. Eu estava a estudar o dia todo e à noite tinha ensaios. Não era propriamente uma companhia que tivesse muito dinheiro, então foi tudo assim bastante. Foi assim uma fase mesmo de uma mudança gigantesca, né, na minha vida. E na minha forma também de lidar com tudo, né? Com a realidade, Foste de efetivamente. uma forma de start sem saber. E quem é que encontraste no Sim. fórum que te foi moldando outras perspectivas? A Porque primeira vinhas com a bagagem do chapada foi o teatro. Francisco Camacho. Primeira Chapada positiva. positiva, obviamente, né? Foi Porquê? O Francisco que é que o Francisco Camacho. trouxe aí? O Francisco traz, na altura, ou seja, eu vinha com uma linguagem, e vinha com vícios, imensos vícios, e com uma incoerência também, lá está, por falta também deste diálogo entre o corpo e a mente, né? Ou seja, o corpo pensante, né? Que Vera Manteiro também entra aqui pelo meio. Portanto, eu acho que todos estes embates que eu tive serviram para eu perceber que eu não sabia absolutamente nada e que acho que hoje em dia continuo a não saber absolutamente nada, né? E acho que essa trouxe-me, acho que esse embate trouxe-me essencialmente essa humildade de perceber, ok, tenho muito para aprender. E para mim, essa relação com o curso e com essas pessoas veio-me dar essa possibilidade de, ok, há coisas aqui que eu não sei. Tenho que perceber, há coisas aqui também na minha vida, porque não é só uma questão a tua relação profissional, a tua relação com aquilo que tu fazes na tua vida profissional, mas também tu enquanto pessoa, Sim, é isso que te né? perguntei também, que mudas para Lisboa, estás no fórum, são informações novas que estás a ter, estás numa cidade em que não conheces quase ninguém, como tu mencionaste, houve aí uma série de mudanças e Sim. transformações de realidades Sim. que ainda não tinhas encontrado, não é? Sim, e depois também. A primeira vez que tinha saído da cidade, enfim, questões pessoais também, de família, né? Há toda uma série aqui de condicionantes, né? Pronto, de dependências também, pronto. Então toda esta tentativa de independência, criar uma independência, e poder seguir, né? Com uma pressão gigantesca de uma parte da família que não aceitava muito o facto de eu querer também, seguir esta área, né? Da dança. Pronto, acho que muita gente se debate com isso. Então era quase uma espécie de statement, né, de eu querer mesmo Tenho essa que fazer independência, eu isto. tenho que fazer isto porque é por mim, né? E primeiro pensar em mim e depois as outras pessoas. E então foi toda essa, enfim, todo esse conflito, né, que muitas vezes achamos que parte muito de um princípio que é só, ah, não, porque a escola realmente é complicada, porque... Não, há toda uma gestão que tu tens que fazer. E eu era uma miúda, né? Para mim, 19 anos, eu tinha feito muito pouca coisa, né? Tinha estudado, Havia um ambiente quase tinha protegido viajado ainda muito que não tinha pouco, ultrapassado. exatamente, sim. Estava num sítio também que, quando tu estás no ballet teatro e até tens boas notas e até és convidada, né, de repente, por alguém que dirige a companhia, ou a escola para trabalhar, ou seja, há todo um mundo também que se cria de ilusório, né? De que a vida vai ser muito fácil, porque realmente eu sou boa nisto, ou porque, né, estou-me a dar bem. E tu, de repente, saltas fora, né, desse mundo da ilusão, que é muitas vezes o mundo da educação também, que se cria
né? Expectativas. Aquilo que te apresentam e depois a e afinal realidade, depois a realidade é né? diferente. Sim. E eu acho que falta essa preparação muitas vezes também no mundo educacional, né? Preparar para o mundo real, o que é que realmente a vida é. Ou estarem par a par, não é? Para par, Sim, sem sim, dúvida, sim. sim. Mas então o fórum, paras-te com a Vera, paras-te com o Francisco Camacho e de repente aquele formato, aquele corpo que tu tinhas ali no Ballet Teatro, tanto no teu percurso dos 3 anos de formação e como intérprete, vai mudar um pouco, não é? Sim, sem dúvida. Começas a ter um desejo de fazer outras coisas. Sim. E o que é que começa a surgir Sim. aí também, de certa forma? Acho que começam a surgir também encontros, né, com outras pessoas, vindas de outros lugares. Sentir ao mesmo tempo que abrem-se esses espaços, né, e essas outras possibilidades, que não só aquelas que tu achas que são a máxima, né? Pronto. E aí começo-me também a interessar em 2009, depois acabei por ganhar ali uma bolsa do NEC também, de estudos, em Sim. que havia um ano de formação. O núcleo de experimentação coreográfica Exatamente, aqui com o do núcleo, Porto. exatamente. E então tive contacto com imensas pessoas também nessa altura, fui também conhecendo outras intérpretes, portanto pessoas não só da minha geração, mas também pessoas mais velhas. 2009, 2010, Sim, portanto. essa bolsa que falas também é uma bolsa para criar ou Não, uma bolsa de pesquisa? era uma bolsa, essa bolsa do NEC, na verdade era para formações e workshops, não só na área da técnica da dança, mas também na área da composição e improvisação. Ajudou-te de alguma forma? Eu acho que foi também uma, sim, foi uma forma de eu conseguir continuar a fazer outras coisas, mesmo não tendo muita possibilidade, porque foi na altura em que eu desisti do Fórum Dança, precisamente, pronto, foi quase no fim de 2008. Aí tive essa oportunidade de ter essa bolsa para poder continuar estando na cidade, né, no Porto, pronto, e continuando a fazer outras coisas. Que de alguma forma o retorno à cidade foi um bocadinho, mais uma vez, né, volta à cidade e penso, o que é que eu vou fazer Foi agora, né? abrupto, não. E era outra cidade também na altura. Não foi, não era quase, não era a mesma cidade que tinhas deixado quando foste para o fórum. Um ano depois não mudou assim muito, na verdade. Acho que não foi assim tanto tempo quanto isso. E eu fui mantendo contacto, né? Tanto é que fui trabalhando com as pessoas e mantendo contacto cá. Que é uma coisa que eu continuo a fazer hoje em dia, apesar Sim. de hoje em dia já ser um bocadinho oposto, estou um bocadinho mais lá do que cá. Mas sim, eu acho que nessa altura, com o fórum, depois em sequência o núcleo de experimentação coreográfica, eu comecei a desenvolver uma vontade imensa de começar a compor, pronto, né, a criar, pronto, a fazer algum trabalho que na altura no Porto era impensável de teres algum tipo de financiamento ou apresentares em teatros peças, né, e também não era propriamente esse o meu objetivo, até porque eu estava a começar, portanto, e acho essencial. E esses primeiros trabalhos, como é que eles surgem? Olha, Fazes a solo, vais partilhando, chamas alguém para ver o teu ensaio. a primeira peça, é curioso, na verdade, que a primeira performance lá que eu fiz foi em colaboração com, na altura, com a Carla Valquaresmo e com o Flávio Rodrigues. Mas ela surge, teve uma experiência na família, portanto, de morte de uma pessoa muito próxima, e a minha vontade de criar surge precisamente a partir da morte dessa pessoa. E ela até vem antes, portanto, não foi em 2009, foi em 2007, penso eu. Sim, a minha primeira, o primeiro contacto com a necessidade de criar. E que, na verdade, ela depois foi, estando muito presente, a minha relação com a morte, com o luto, com todas estas questões relacionadas também com uma ideia de fim, de extinção, né? Pronto, depois ela começa-se a desenvolver e só mais tarde é que começa a perceber. Isto já me acompanha, afinal, há muito tempo. E em 2009, eu retomo com uma criação, Destiny for Nothing, foi a primeira vez que criei para palco mesmo. Desenho de luz, né? Música, foi toda uma primeira experiência, abordagem nesse sentido, se calhar mais formal, diria. Colocou-te noutro sítio, passar para esse patamar em que de repente há todo um lugar um pouco diferente, não é? Como criadora, como diretora de composição espacial, falas das luzes, não é? É muito diferente estar como intérprete e co-criadora de trabalhos com outras pessoas e de repente estar nesse sítio. Porque digo isso porque a forma como tu dizes
estou no palco e de repente, qual é, se tem algum impacto na forma como crias depois? Primeiro estás a, ou seja, não estás sob direção de ninguém, não é? E depois tentar perceber se realmente tu estás a criar, porque há uma necessidade qualquer de criar para complementar, digamos assim, muitas vezes a falta de trabalho, não é? Também enquanto intérprete, ou se é realmente porque tens uma urgência em criar. E essa foi assim a minha primeira questão, logo quando me surge essa vontade de fazer essa peça. E é muito diferente, como é óbvio, dirigir e principalmente interpretar, não é? Porque eu tenho trabalhado muito a solo. Portanto, eu não só dirijo, como também interpreto as minhas próprias peças. E não vamos falar só aqui de uma questão monetária, porque efetivamente financeiramente é sempre muito complicado conseguir financiamento para criar uma peça. E até porque nessa altura eu começo a criar as minhas peças sem dinheiro nenhum, né? Portanto, com pequenos apoios, espaço de apresentação, com pessoas que trabalham contigo também, porque são tuas amigas e tu trabalhas, portanto, vai havendo troca, né? Eu trabalho para ti, eu entro numa peça tua, tu entras numa peça minha, pronto. Então, toda essa logística Sim. é de que vem de uma outra realidade também, de uma outra possibilidade de, portanto, a urgência efetivamente existe, não é? Porque não há dinheiro, não há pressão para criar, portanto, há uma urgência efetiva, né? A real. Isto para dizer o quê? Estava a falar da tua ida para palco, da primeira vez Exato, como criadora. sim. Essa peça, o Destiny for Nothing, que eu fiz em 2009 e 2010, ela teve na verdade vários formatos. Eu apresentei-a na galeria, nas Galerias Lumière, portanto, naquele espaço comercial, como apresentei na rua, cheguei a apresentar. Depois no dança.pt, que era um programa que o Ballet Teatro organizava na altura. Portanto, eu fiz em vários formatos essa performance lá. E que, na verdade, ela ia tendo, em cada sítio que eu apresentava, ela era sempre diferente. E claro que tu, não tendo grandes apoios, vais também fazendo o desenho de luz, né? Pronto, vais fazendo os figurinos, né? Pronto. À exceção de uma colega minha, a Teresa Silva, que é música, e que se propôs e que disse que queria muito fazer essa peça comigo e fez a música ao vivo, pronto, então foi todo um outro tipo de relação também, não é? Com a composição, do corpo, da música, uma pessoa que também estava comigo em palco na altura, pronto, era ela. Mas muda completamente, claro que sim, porque há toda uma carga, né, que se adensa à tua volta e que tem uma Sim, implicância, claro. né? É parte de ti. Sim. Pronto, é diferente, E sim. depois é engraçado porque Destiny for Nothing, sendo um primeiro, quase que é um arco e flecha num futuro ainda que está por abrir, não é? E esse trajetório em que te atiras como criadora independente, agora sim, olhando um pouco em retrospectiva, como é que a vês? É linear? Falas um bocado dos apoios, falas também um pouco dessas sinergias que vão surgindo com outros colaboradores e com colegas, falas também da exigência que é. Também seres diretor, ou pensares na composição dos seus próprios projetos, estás dentro dos próprios projetos como intérprete. Que essas bagagens todas, o que é que vão-te trazendo e informando no teu caminho? É assim, Porque é desafiador, é não é? muito, sim. Acho que há uma resistência, né? E há uma persistência, sem dúvida. Se acho que, enquanto criadora independente, se eu continuo a criar, é porque quero resistir, né? E quero persistir e quero continuar a fazer o meu trabalho, independentemente de todas as adversidades, né? E o quão complexo é criar em Portugal e o quão complexo é tu conseguires ter uma trajetória que seja independente, que não seja aliada, não é, a nada que tenha a ver com a educação, né? Porque muita gente também acaba por começar a dar aulas ou trabalhar muito como intérprete. Ou seja, claro que eu começo todo o meu percurso enquanto intérprete e para mim fazia-me todo sentido ir beber todos esses universos, né, de aprendizagem, e continuo a trabalhar como intérprete. Obviamente que hoje em dia o percurso, né, foi acontecendo, e hoje em dia eu foco muito mais no meu trabalho enquanto criadora do que propriamente enquanto intérprete. Portanto, se eu trabalho alguém com intérprete, é porque realmente eu tenho uma
uma relação de afinidade, ou tenho uma identificação qualquer, seja ela artística, né? Intelectual, pronto. Então, hoje em dia, para mim, foco-me mais nesse sítio e faço, obviamente, como toda a gente, um esforço imenso para conseguir financiamento, para conseguir criar uma Sim. peça, né? O meu percurso, seja a nível assim, agora falando de criações, né? Sim. Desde 2009, vá, até hoje, é como estava a dizer há bocado, foi em 2016, 7, 2017, quando eu criei o Submarino, que eu começo a perceber que há uma série de questões que me foram ocupando todos estes anos, não é? Não só a minha relação muito próxima com esta ideia de morte, né? Pronto. Que vem de uma trajetória, de uma experiência muito pessoal, que me tem vindo a acompanhar todos estes anos, como também a minha própria relação e visão do mundo. Pronto. Então, não só toda a minha relação pessoal com estas questões, que me colocam sempre num sítio muito existencialista, né? O que é que estamos aqui a fazer enquanto eu estou, ou seja, o que é que eu estou aqui a fazer enquanto indivíduo, mas também o que é que estamos aqui a fazer enquanto humanidade, né? E então isto é assim um pensamento que me tem atravessado em quase todas as minhas criações, na verdade, eu diria. É quase um tema que é transversal Sim, ao teu desejo elas de. tocam-se muito, sim, muito, muito, muito. Inclusive, pronto, claro, estas minhas últimas criações estão mesmo muito focadas neste sítio da morte, do luto, da ideia de extinção, de rituais de alguma forma de fim, mas ao mesmo tempo a morte enquanto algo que se pode regenerar, ou seja, enquanto potência transformadora também. E não só como um fim finito, né? Mas perceber como é que estes fins, como aquilo que nós vivemos hoje em dia, né? Sim. Portanto, toda esta crise mundial, né, que é mundial, que também nos coloca um bocadinho neste, se calhar neste sítio agora de questionar o que é que será, o que é que virá, né? E o que é que nós podemos fazer para o que vier ou o que virá, se calhar não é o mesmo que foi. Sim. Portanto, né, o que é que podemos mudar, o que é que está mal aqui, Sim, né? e o que é que podes também deixar como impressão, não Claro é? que sim. E de proposta. Sim, sem Falas dúvida. dos teus últimos dois trabalhos. Há este mais recente que fazes com a Maurícia Neves. Exato. E falavas ainda há pouco de rituais. E tens o Rite Rite of of Decay. Decay. Há algum tipo de diálogo entre um e outro? Ah, na verdade Sim. há, sim. O Rite of Decay, pronto, é um solo, que vem, no fundo, também de um processo que eu tive em 2018, também de uma relação muito pessoal, com uma pessoa que ficou muito doente, que também morreu, pronto, e foi assim um momento que eu tive durante 6, 7 meses para parar. Fiz assim a primeira vez na minha vida uma pausa, não quis fazer absolutamente nada. Foi tudo cisa. Foi uma decisão mesmo para perceber, não só para dar essa assistência e para estar muito próxima dessa pessoa, mas ao mesmo tempo também para me colocar um pouco nesse sítio quase de reformulação, né? De perceber o que é que eu realmente quero, né? E estabelecer também prioridades. Porque muitas vezes o que acontece é que, né, como vives sempre neste limbo da sobrevivência, porque efetivamente é uma palavra chata, cansativa de repetir, sobreviver, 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 mas ela existe, é Sim, que nos real, acompanha, portanto não acompanha-nos. há nada como, não há por que renegar a existência dessa Exatamente, palavra. sim, portanto, ela é mesmo real, né? E então o que acontece é que quando tu estás sempre nesta procura, trabalhar, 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 entras num automatismo, né? Muitas vezes, que é aceitas tudo para poder pagar contas, né? E então nessa altura fiz assim um reset, e comecei a estabelecer prioridades. Pronto, obviamente que também as posso estabelecer porque tenho esse privilégio, né? Porque não é qualquer pessoa que se calhar pode parar 6 meses sem fazer nada. E então eu tenho esse privilégio, tenho perfeita consciência disso, que consegui parar para perceber o que é que eu queria fazer. Foi quase um esvaziar para Sim. tomar outras perspectivas. Sim, e surge o Rite of Decay aí, precisamente. Sim, nesse momento. Pronto, é uma peça que fala sobre a morte, mais uma vez. A ideia de ritual de desaparecimento, do que é que está visível, do que é que está invisível. As fantasmagorias também que nos atravessam, não é? Não só as nossas assombrações enquanto pessoas, que estamos cheias de, mas também a própria relação, lá está,
ou seja, da Joana, enquanto também intérprete de dança, que também está cheia de referências e está cheia de fantasmas, não é? Da própria história da dança. Portanto, a peça navega muito entre esses dois sítios, a Joana enquanto pessoa, que está cheia de, não é? Assombrações e que é assombrada e que assombra também, e de memórias, não é? Relacionadas com esta ideia de fim, de morte. Essa minha visão também, ou esse pensamento, se calhar também um pouco mais pessimista, diria, em relação à humanidade, e ao mesmo tempo essas assombrações que ocupam na dança. Assim, muito resumidamente. One Still in Move, esta peça com a Maurícia. Maurícia, ela surge também mais ou menos em finais de 2018, 2019. Portanto, nós começamos, nós encontramos, conhecemos mais ou menos nessa altura, ou um ano antes, e a nossa relação, portanto, nós temos uma relação amorosa, né? Portanto, não é nada de extraordinário, nem novo, acho eu. E então interessava-nos criar uma peça desse encontro, encontro não só pessoal e íntimo, mas também artístico, não é? Porque somos, ela também é criadora. E começamos a perceber que havia certas questões que se tocavam muito e outras muito dispares. Então acabamos por colaborar também. Portanto, eu tanto fazia olhar exterior e assistência nos trabalhos dela, como ela também Ativo, a mim, sim. exatamente. E então interessávamos este perceber, de repente, que peça seria esta, né, deste encontro. E na verdade, durante todo este processo, conseguir apoios, não conseguir apoios, blá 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 blá, 2 anos se passaram, e a relação terminou. E a peça, é muito interessante pensar nela, principalmente depois de estrear e de percebermos ou de pensarmos como é que ela pode continuar a existir, né? Mas olhando para trás, como ela começa, e ao título And Still We Move, que tem duas, né, que duas quase interpretações, né, o estilo de paradas e o estilo ainda assim, né? Esse título de repente fez-nos todo sentido quando a relação acaba, né? E essa peça, ela parte deste desencontro, deste fim, mais uma vez, né, desta morte, talvez, desta relação, que para mim ela não morre, nem parte, nem desaparece, ela só se transforma numa outra coisa. E esta é a minha perspectiva muito pessoal, portanto, não estou a defender nada da peça, é a minha visão Sim, sobre o que a Joana sente em o que a relação Joana ao sente em relação à peça, todo o processo. Mas ela atravessa-nos ao mesmo tempo. Sinto que é uma peça que parte de nós, mas que passa a fazer também ela uma espécie de extensão. Quer dizer, quando nós falamos em amor, como falar de seres humanos sem amor, não é? Pronto, então tudo isto atravessa, não é? É uma questão também existencial, é uma questão que parte muito também das relações humanas, não é? Então este fim, este desencontro, ela também vai a um sítio quase, eu diria que esta peça está muito próxima de uma ideia de quase ritual também de fim e de fim, e quando falamos de fim, falamos numa extinção massiva, a vários níveis, não é? Não só dos corpos, não só dos lugares, não só da floresta, né, da natureza, não só dos animais, mas também a extinção de princípios, a extinção de pensamento, a extinção de coletivo, a extinção de cuidado, né, de solidariedade, eu diria, de sororidade, né, pronto, há uma série de coisas, pelo menos é aquilo que eu sinto neste momento e o momento, a crise que atravessamos agora, a pandémica. Sinto que houve uma extinção de uma série de coisas. Falando dessa extinção, vou pegar um pouco aí, que é a ligação transformativa, que falas de encontros com um lado mais obscuro, que é um fim, ou de uma morte, ou que é esse lado do luto, que é transformador, não é? Ou a necessidade de fechar para que outra coisa ou outro momento surja. Claro. Mas pegando na palavra extinção, em relação àquilo que fazemos, com as várias ferramentas que temos e as várias metodologias e interesses neste ramo da cultura das artes, das artes performativas, não é? Com esse caráter efêmero. Mas olhando para esse caráter efêmero, mas pertinente, porque se liga com a vida, porque ainda agora falavas da tua relação com
tu, como tu, Joana, Joana no mundo e a tua visão em relação ao mundo, como é isso te afeta? Encurtando aqui este longo apontamento, que lugar tu vês dessa importância que pode ter ou, e tem as artes performativas como uma caixa com vários objetos de transformação, não é? Como é que tu olhas para esse sítio onde tu trabalhas e crias e vives como um lugar de transformação, não só para ti como criadora, mas também o lugar que isso tem neste momento, por exemplo, em Portugal, falavas da questão da pandemia, que lugar é esse que as artes performativas ocupam, não é, em Portugal? E olhando também neste processo todo que atravessaste, meramente mais recente, não é? Falando dessa tua peça com Maurícia, And Still We Move. Sim, eu acho que é um bom título para falarmos em aquilo que falávamos há pouco, da resistência e da persistência e de marcar, né, o imprimir uma posição, um lugar. E eu acho que as artes performativas, elas também não têm, se calhar, tanto impacto ou tanto poder, digamos assim, em relação a outras artes, porque elas não imprimem visualmente, ou seja, elas não são materializadas, não é? Como uma escultura, como uma, não é? Como uma fotografia, como se calhar um filme, como um quadro, não é? Elas são efêmeras, elas desaparecem. Então é quase como se elas fossem imateriais e não têm valor, porque são efêmeras, não é? E eu acho que temos que mudar um bocadinho esse paradigma, essa visão, se calhar esse olhar sobre elas. Porque elas não permanecem no corpo, né, ou nos corpos, digamos assim, mas permanecem na experiência, né, e permanece, digamos assim, na nossa experiência em relação a um corpo, né, que se move, a uma música que tu ouves, né. Claro que podemos sempre filmar, que é o que nós estamos a fazer, cada vez mais, né, que é filmamos peças para poderem ser visionadas em casa. E aqui eu faço assim um parênteses também, porque acho que é extremamente importante pensarmos nisto também, que é a nova normalidade, né? De vermos espetáculos em vídeo, ou de vermos espetáculos em casa, ou de não nos deslocarmos aos sítios. E eu acho que aqui, em termos de democratização, digamos assim, né? Democratizarmos o acesso à cultura, acho maravilhoso que se filmem, que se registre e que se possa fornecer essa possibilidade a quem não tem a possibilidade, se calhar, de vir às grandes cidades ou aos teatros para ver, mas que não se faça disto a regra e que não se faça disto a norma, porque efetivamente uma peça filmada não é uma arte performativa, passa a ser um outro objeto. E isto tem muito claro, né? Que é, tu vais ver uma peça de dança e de teatro, não é só visual, nunca é, né? É toda uma experiência sensorial que é completa. Efetivamente, né? E essa efemeridade, digamos assim, que a dança traz, falando agora especificamente da dança, essa efemeridade que ela traz, ela não é efêmera na nossa própria experiência, né? Há uma memória que fica, há sempre qualquer coisa que fica e que se transforma Sim, há uma coisa também. que toca e que fica em contacto. Que fica permanente, Exatamente, sim. né? E que é infinito, ou seja, e que acaba por ser, na verdade, por muito que tu não tenhas gostado de uma peça, por muito que não tenhas gostado. Aliás, isso também fica, né? Tudo fica. Independentemente de teres mais conflito ou não com o objeto que acabaste, né, de experienciar, de vivenciar. E isto para dizer que atravessamos momentos muito complicados, né? Não só politicamente falando, né? Todas estas lutas que temos vindo a travar, né? Desde o ano passado, essencialmente desde o ano passado, porque as pessoas acabaram por se sentir sozinhas e sem trabalho, então uniram-se, né? Ao tomar a consciência que realmente era preciso. Eu não sei se a tomada de consciência, eu acho que é ter tempo. Porque tu, quando não tens escolha, tu passas a ter tempo também para refletir. Né? E é nesse silêncio também, no silêncio contigo própria, tu tens para refletir. E quando começas a ter a possibilidade de fazer muita coisa, novamente a teu trabalho, o silêncio deixa de existir. Né? E então o tempo de reflexão também. E então o tempo de união também.
Portanto, são, né, eu acho que as coisas estão sempre muito ligadas. Tu tens o tempo para refletir, porque não tens trabalho, estás em casa fechada, Sim. né? Portanto, obrigam-te à quarentena. Sim. Automaticamente nos unimos, né? Sim. Os grupos, né, que se criaram de união, de ajuda, né, de comprar, tão simples quanto dar dinheiro ou comprar comida ou Claro, reabastecer sim. alguém, né? Pronto. E eu acho que quando nós voltamos outra vez ao ativo, é muito difícil ao mesmo tempo. Eu falo por mim, né? Eu comecei novamente a reagendar espetáculos, a poder fazer novas produções, começar outra vez aquilo que Outro é quase como ritmo. se, um outro ritmo, né? Quase como se isto tivesse sido uma pausa para férias que não foram férias, né? Foi ainda mais cansativo do que propriamente trabalhar. E acho que no geral sentimos um bocadinho isso. Este ritmo faz com que tu também deixes de ter tempo, mais uma vez, para olhar para o essencial, né? Continuamos por travar uma série de lutas, não é? Há pequenas coisas que se vão mudando, inclusive nestas relações, se calhar, mais institucionais, não é? Que as pessoas acabaram por ouvir um pouco mais também o setor, então, né, há esta. Houve um Eu tenho pequeno lugar que sentido. foi ganho, ou outra voz que foi É, sim. começaram a ouvir com Eu tenho outra atenção. sentido, pelo menos comigo, com algumas pessoas próximas, há se calhar esse cuidado maior das pessoas que dirigem instituições, né, pessoas que fazem programação, produção, etc., de instituições, que têm essa atenção e que tentam realmente ouvir e perceber o que é que falta, o que é que está mal, o que é que temos que melhorar, o que é que, mesmo nesta relação, que muitas vezes é muito difícil e complicada. E a minha questão é porquê que tem que ser tão complicado eu chegar a uma pessoa que faz uma programação num teatro? Porquê que este contacto não é público? Porquê que as pessoas não, né, não trocam, não partilham, não há uma rede real, né? Porque aqui entramos mais uma vez na questão hierárquica, não é? De poderes, de quem programa é que tem dinheiro, quem tem dinheiro programa o que quer, monopolização, direção do gosto e pronto, e não saímos daqui. Claro que há os espaços também de resistência que existiam há muitos anos atrás no Porto, né, na época do Rio, que deixaram de existir porque passamos a ter dinheiro, então as coisas acabam por se centrar, né? E deixa de haver margem para resistir, né? As pessoas também poderem implicar, digamos assim, e contrariar também a corrente que é imposta, Sim. né? Porque chega uma certa altura tu percebes, se uma cidade tem muito dinheiro para a cultura, depois começas a perceber as questões dos lobbies, as questões de como é que uma programação é direcionada naquele caminho e todas as outras não têm espaço, nem têm voz, né, para existir. E eu acho que temos que continuar a trabalhar nesse sentido, que acho que é essencial. E Sim, sem pensando dúvida. em continuar a trabalhar e mexer ou continuar a mover, tu não ficas, não, lá, o tempo pede-nos para continuar a mover em frente, não é? E tu não ficas somente neste lugar onde estás, ainda falavas há pouco, and still we move, ou melhor, vais continuando, não é? Estás com novos projetos em mãos, apesar de às vezes teres desejos de parar ou repensar, o que é que vai para a frente agora neste momento para ti? Sim, eu tenho colocado uma regra muito estrita, que é quando eu começo uma criação, eu estou só com aquilo. Pronto. E tento ao máximo criar as condições necessárias para conseguir Sim. efetivar essa minha proposta para comigo mesma. Principalmente quando é uma criação minha. Então tenho tido esse privilégio, digamos assim, de ter esse tempo, que há todo um tempo, né, de preparação, de investigação, de estudo, portanto, toda uma parte teórica, toda uma parte de partilha também com as pessoas que estão a trabalhar comigo e só depois a prática. Eu normalmente as minhas criações eu nunca as faço em 2, 3 meses, portanto há sempre já estou um ano a pensar sobre a mesma coisa. E depois efetivá-la demora mais um ano. Portanto, eu gosto que as coisas. E também porque, mais uma vez, quero contrariar essa corrente, né, constante da pressão das datas de apresentação, como se as peças surgissem do nada, não é? E elas acontecem única e Surgência de exclusivamente produção. ali. Pronto. E eu quero ter esse tempo, né, para não pensar que tenho uma data de estreia, para não quero. Se eu quero criar esta peça, se eu tenho
esta vontade e este desejo, então eu vou ter o meu tempo. Então eu tento sempre preparar isto com alguma antecedência. Neste momento, portanto, estreia esta peça em outubro com a Maurícia, o Silly Move, que é uma peça que nós estamos a tentar perceber se vamos continuar a rodá-la, por variedíssimas razões, por questões também conceptuais e mesmo artísticas, o que é que nos faz sentido ou não simbolicamente, a peça continuar a existir ou não. E estou agora a começar um projeto, comecei em janeiro um projeto para estrear, quer dizer, já comecei, na verdade, há um ano atrás, que foi o Dark Traces, que acabou por ser apresentado, não foi bem apresentado, mas acabei por pensar mais num objeto de vídeo, que pudesse, de alguma forma, ir de encontro à pesquisa que eu já estava a começar a fazer, a coreográfica, que surge do Light of Decay. Portanto, o Sim. Light of Decay, peça que estreou ano passado, 2020. O Dark Traces é uma contínua pesquisa, coreográfica nesse sentido, com outras pessoas. Portanto, eu neste momento estou fora. Irei dirigir quatro performers que já participam neste vídeo. E a peça tem um título provisório, Dark Traces, na verdade, porque eu acho que já estou aqui a pensar que ela terá um outro título, que irá estrear para o ano, no contexto do DDD, na Fundação Serralves. Durante o festival Dias da Dança. Sim, será 30 de abril e 1 de maio. Sim. Pronto, portanto, eu neste momento estou para isso. Estás focada E nesse tempo ainda de construção. sim. Pronto, e é uma peça que parte também sobre as mesmas questões do Rite of Decay, mas estou, de alguma forma, não diria desvincular, mas quero que ela viaje por outras, ou que navegue por outros sítios. Inclusive, interessa muito pensar na ideia de fantasmagoria, na ideia de assombração e quase como se a própria memória, acho que a dança também tem muito isso, não é? Como qualquer arte Sim, performativa, sim. que é uma coisa que não permanece, não é? Portanto, um rastro que fica apenas na memória, que fica de outras formas que não é visível e que não é material. Então, as fantasmagorias irão me acompanhar agora nesta próxima peça. E Sim. falando de acompanhantes e de tempo, e de fantasmas e alguma coisa que fica registada, há uma questão que está aqui também connosco neste setup, aproximando-se quase o fecho desta partida contigo, que é, vá lá, depois deste percurso todo que tens, riquíssimo, e de uma construção também de linguagem e ainda de mais descoberta para a frente, o que é que poderias dizer de alguma forma a alguém que ainda está a começar ou que pensa ainda começar alguma coisa, que estará ligada às artes performativas, ou à pesquisa de dança, ou do movimento. É uma pergunta complexa, eu Bastante, sei, bastante. Para mas. alguém que estará a começar. Não há receitas completas, e Não há. Não há. nem há conselhos eternos, mas certamente com a Sim. tua experiência. Não, eu acho que passa muito por, primeiro, tipo, conselho. Sou uma pessoa que gosta muito de dar conselhos, mas. Porque Porque nunca neste sei momento, muito bem o que é que. sim. Porque estamos sempre também neste. Não sei muito bem que é um. O que é que está certo, né, o que é que se deve ou não fazer, porque eu acho que isso parte muito também de cada pessoa. Se calhar a coisa que eu posso, se calhar mais fiel, digamos assim, a mim própria, é eu se calhar dizer isso mesmo, que é as pessoas se calhar estarem conscientes de si. Em cada momento do percurso, né? Ou seja, perceber mais do que os fatores exteriores que nos influenciam e que nos pressionam a todo momento, né? Para seguirmos uma determinada linha, uma determinada conduta, né? Um percurso X, as nossas referências que muito influenciam também, né? E todas as vozes que nos circundam, é tentarmos, se calhar, às vezes, termos esses momentos de silêncio que são essenciais, de parar e de escutar, né? De escuta própria. Para mim, isso é essencial para qualquer tipo de percurso, seja na área das artes ou outra qualquer, mas acho que, principalmente neste momento, acho que o silêncio é essencial, Que é uma sem forma também dúvida. de ajudar a reencontrar alguma
linha que te possa ser uma linha de ajuda para conseguires cozer o que ainda está para começar. Porque às vezes estás nesta correria de produzir, de responder, de definir, e achas que então essa recolha é necessária. Essa recolha é essencial, porque a recolha da quarentena que nós tivemos não foi bem uma recolha, né? Eu acho que ela teve minada de muitas vozes, sempre, né? Sempre. Ou seja, foi sempre tudo muito. Apesar das ruas estarem vazias, as redes sociais estavam cheias, né? As pessoas queriam viver de alguma forma e queriam também testemunhar a sua própria vida, né? Dar testemunho. Eu estou aqui. Não é Sim. constante, não é? Esta ideia do aparecimento, não é? O medo também de desaparecer, o medo às vezes também de nos apagarmos um bocadinho, de nos reservarmos, sairmos daquele sítio, da praça pública e estarmos connosco, não é? E voltarmos outra vez. Acho que isso é essencial, sem dúvida. Joana, muito Sim, obrigada. obrigada e eu. Ficamos com este mote importante, para lá da recolha, importante o silêncio, para que alguma coisa de novamente surja. Até à próxima e obrigada pela vossa escuta. Obrigada.